Então, eu me convidaram para falar aqui para vocês alguma coisa sobre a ciência e a tecnologia no Brasil. E eu pensei em falar de um jeito, mas ontem à noite me aconteceu uma coisa. Apareceu o monstro do pânico. Eu estava me divertindo com o macaquinho da procrastinação, mas aí eu mudei o que eu ia falar, porque eu estava pensando, falam para a gente falar sobre a ciência, a tecnologia, e as pessoas pensam, não, então eu vou lá, vou reclamar que não tem dinheiro, o governo fez isso, o governo fez aquilo. E eu pensei, poxa, mas para que interessa para essas pessoas eu ficar falando dos problemas que tem? Além do mais, tem problema em todos os países do mundo. Quer dizer, o presidente Trump, nos Estados Unidos, que é o país mais poderoso do mundo em ciência e tecnologia, quer cortar 20% do orçamento da pesquisa em saúde, quer cortar 15% do orçamento de pesquisa de engenharia e de ciências exatas, quer zerar o orçamento da fundação que financia pesquisa em ciências humanas e sociais. Os ingleses querem sair da Europa e não vão poder pedir financiamento para a comunidade europeia para fazer pesquisa. Quer dizer, todo mundo tem problema. Então, eu resolvi, com a ajuda do monstro do pânico ali, não falar dos problemas. Eu resolvi contar para vocês algumas coisas boas, algumas coisas ótimas que cientistas, engenheiros, pesquisadores têm feito pelo Brasil, para a gente saber das coisas boas que acontecem aqui. Porque aqui no Brasil tem um pouco esse pensamento que a ciência e tecnologia ajuda os Estados Unidos, ajuda a Inglaterra, ajuda a Alemanha. Aqui no Brasil, se a gente fizer tudo direitinho, daqui a um tempo, ciência e tecnologia vai ajudar o Brasil. Mas eu quero mostrar para vocês que já ajuda, e já ajuda muito. Eu resolvi contar para vocês de cinco coisas que acontecem no Brasil que dependem totalmente de ciência e tecnologia, de engenheiros bem educados, de físicos, químicos, médicos, biólogos, bioquímicos, historiadores, antropólogos, ecologistas, etc., e que fazem o Brasil ser um lugar melhor do que seria se não tivesse essas pessoas, se não acontecessem essas coisas. Energia, alimento, saúde, aviões, meio ambiente. Tirando aviões, que é uma coisa meio assim que a gente pensa, oh, isso aí é de gente rica que vai voar de avião, tá certo? Mas energia, saúde, meio ambiente, alimento afeta todo mundo num país. É uma coisa que é essencial para a qualidade da vida, para a vida das pessoas, para o progresso. Então, energia. O Brasil é um dos poucos países do mundo que pode falar que tem ou que está perto de ter aquilo que chama autossuficiência energética. Quer dizer, um país que produz toda a energia que usa. Não depende dos outros, não depende de comprar de outros países petróleo, carvão, o que quer que seja. E, além disso, o Brasil, ainda por cima, usa um tipo de energia que é a bioenergia, que é essa que vem da cana-de-açúcar, que é tão comum para nós que, quando a gente fala para vocês bioenergia, vocês devem pensar, onde é que usa bioenergia? A bioenergia usa toda vez que você vai no posto de gasolina. Mesmo que você não ponha álcool no seu carro, você fala, põe gasolina, ali vem 25% de álcool junto com a gasolina, que é o que faz todos os carros do Brasil andarem. Tá certo? Então, isso é um troço espetacular, porque o Brasil conseguiu ser a única economia industrializada do mundo que não depende do petróleo. Se aparecesse um daqueles monstros de ficção científica que acabasse com todas as moléculas de gasolina do planeta Terra, o único país que continuaria funcionando era o Brasil, porque tem as moléculas de etanol que estão nos carros. O único país. Não tem nenhum outro país do mundo que fez uma coisa desse jeito. Os americanos, com todo o poder deles de ciência, os ingleses, os franceses, os alemães, eles não conseguem, não conseguiram ter uma alternativa para a gasolina de petróleo. E o Brasil conseguiu, porque engenheiros, físicos, químicos, economistas do Brasil se dedicaram a fazer uma coisa que em 1975 parecia uma maluquice, que era, ah, vamos plantar cana, fazer álcool e pôr o álcool nos carros e fazer ele andar. E hoje faz andar e faz muito andar, tá certo? E além do mais, emite menos carbono, ajuda o negócio da mudança climática. Quando o Brasil fez, ninguém estava pensando em mudança climática, mas ainda deu sorte que, com esse assunto da mudança climática, a coisa ficou muito mais importante. Ao mesmo tempo, o Brasil fez também um esforço para tirar petróleo do mar. A Petrobras aprendeu, centenas, milhares de engenheiros,
educados nas boas universidades no Brasil, aprenderam como é que faz para ir lá no mar, furar, primeiro passar 1.000 metros de água do mar, depois fazer um buraco de mais 1.000 metros e tirar o petróleo que tem lá dentro e virar aquilo em gasolina. É uma operação de engenharia complexa de fazer. Você veja, os cientistas brasileiros publicam um artigo científico sobre isso aqui. Esse artigo é de 1978, o professor Goldenberg, que é hoje presidente da FAPESP, certo? Escreveu em 1978 sobre o balanço de energia do álcool etílico para mover automóveis. Cientistas do Brasil continuam estudando isso em 2008. Essa aqui é uma equipe da Unicamp, sobre a emissão de gases de efeito estufa na produção de etanol de cana-de-açúcar no Brasil. Os cientistas aqui no Brasil aprendem e estudam como fazer a cana, em vez de produzir 80 toneladas por hectare, produzir 148, ou produzir 200, ou produzir 380. Cada vez que você aumenta um degrau desse, significa que você usa menos terra. Aí a outra terra você planta feijão, arroz, café, laranja, o que você quiser, ou mora na terra, faz o que desejar fazer. Os cientistas que têm no estado de São Paulo e no Brasil publicam mais artigos científicos sobre cana-de-açúcar do que os cientistas de qualquer outro país do mundo. Aqui é Brasil, São Paulo, Estados Unidos, Índia, Austrália, etc. Quer dizer, é gente que estuda um assunto para aprender sobre aquela coisa, para fazer coisas com aquilo que aprendeu. E como resultado, no Brasil, em 2014, 40% da energia que se usou é energia do tipo renovável, dessa que não, né, que tem limitação, que não emite muito gás carbônico para a atmosfera. E dessa parte que é renovável, veja, 40% de energia renovável, nenhum país industrializado do mundo tem. Nenhum. Né? A Dinamarca não tem, a Finlândia não tem, a Alemanha não tem. A média dos países da OECD é 7% de energia de fonte renovável. Tá? 40%. Desses 40%, 16% do total da energia que usa no Brasil vem da cana-de-açúcar. Quer dizer, os engenheiros do Brasil inventaram um jeito de fazer um país funcionar com a energia da cana-de-açúcar. Olha aqui no estado de São Paulo, que coisa legal isso aqui, ó. 1980 até 2013. Em 1980, 62% da energia que se usava no estado de São Paulo vinha de petróleo. Em 2013, 38%. Olha como é que baixou a quantidade de energia vinda de petróleo e como aumentou a energia que vem da cana-de-açúcar. Quer dizer, é um tipo de mudança que, insisto isso para vocês, todos os países do mundo, especialmente os mais desenvolvidos, estão tentando fazer e não conseguem, porque eles não conseguem achar a maneira de fazer, a alternativa para o petróleo, que o Brasil achou. Outra coisa que o Brasil faz, os aviões. Tem cientistas, engenheiros no Brasil que estudam aerodinâmica, estudam fluidodinâmica, usam computadores para fazer as contas, etc., publicam artigos científicos com títulos misteriosos, que nenhuma pessoa razoável deve entender, tá certo? Navier-Stokes, Bayesian Study, Adaptive Mesh Refinement, quer dizer, é tudo uma coisa misteriosa, complicada, mas por que esses caras se dedicam a fazer essa esquisitice, a entender isso, a saber sobre isso? Eles são capazes de ajudar a Embraer a projetar esse avião, que hoje é um dos maiores sucessos no mundo de avião de 100 passageiros. Todo mundo que viaja pelo mundo vê nos aeroportos do mundo inteiro esse avião fabricado em São José dos Campos. Tá certo? Essa fotografia aqui do lado esquerdo estava no projeto de pesquisa que a FAPESP financiou com a Embraer para pesquisadores da Unicamp, do CTA, da USP, antes de ter o primeiro avião feito. E esse aqui é o ensaio de computador. Olha como acontece direitinho o que estava no ensaio acontece no avião de verdade, que é o que você quer que aconteça? Quando o avião aterriza na pista molhada, não vai água dentro da turbina, senão coisas não boas podem acontecer. Tá certo? Engenharia bem feita. Tá certo? Os cientistas, engenheiros, agrônomos no Brasil, biólogos, bioquímicos, estudam muitas coisas sobre agricultura, sobre biologia molecular, sobre como fazer alimento. Veja que de 2006 a 2010, o rendimento da agropecuária no Brasil aumentou 4,28% ao ano. Foi o país onde o rendimento da agricultura mais aumentou no mundo.
Aumentou mais do que todos esses que eu falei, Estados Unidos, Alemanha, França, Inglaterra, China, não sei o quê. A China em segundo lugar, Chile, Japão, Argentina, etc. Soja da mais alta produtividade, maior exportador de carne e de frango, até antes de acontecerem outras coisas que não tem nada a ver com a ciência e tecnologia, tá certo? Aí é de outro departamento do país. E vejam só, um dos resultados disso. Preço do alimento em cidades no estado de São Paulo, de 1974 até 2009. Aqui é 1, aqui é 0,2. Quer dizer, dividiu por 5 o preço do alimento. Porque aumentaram a produtividade da terra, aumentaram a produtividade da agricultura. E quem aumentou, esse aumentaram, não foram os americanos, os alemães, etc. Foram os engenheiros, os agrônomos, bioquímicos do Brasil que fizeram isso acontecer. E os fazendeiros que usaram as ideias, etc. Saúde. Isso aqui, ó, é um caso que eu peguei, mas tem centenas. Mas é um outro desses papers de nome complicadíssimo que vocês aqui vão saber, tá certo? Porque vocês estão na uma das maiores faculdades de medicina do Brasil. Mas é usar biomarkers, marcadores biomoleculares personalizados e biópsia líquida para fazer a seguinte coisa. O paciente tem câncer de um certo tipo. Ele faz radioterapia ou quimioterapia. Aí o tumor fica tão pequeno que a máquina lá não vê. Então, dizem que sumiu o tumor. O medo de todo mundo é, será que vai voltar o tumor ou não vai? Essa pesquisadora aqui, Ana Maria Camargo, ali no Hospital Sírio-Libanês, descobriu um jeito de fazer um exame de sangue nas pessoas que vai fazendo toda semana. E de acordo com certas coisas que aparecem ou não aparecem no sangue da pessoa, ela consegue dizer um ano antes do exame de imagem poder dizer, ela consegue dizer se o tumor está aparecendo de novo na pessoa. Significa que essa pessoa tem um ano a mais de capacidade de tratamento para controlar aquele tumor. Tá certo? Isso significa melhorar a vida das pessoas, aumentar a chance da pessoa sobreviver a doenças terríveis. Tudo cientista do Brasil, toda gente educada na Unifesp, na USP, na Unicamp, tá certo? Que descobre essas coisas, agora faz parte do protocolo do Hospital Sírio-Libanês fazer isso para todos os pacientes com aquele tipo de câncer que tem lá. Então, você vê, ciência e tecnologia que faz, que ajuda o Brasil a ser melhor. Um laboratório muito legal que começou no ano passado na Unicamp, em associação com a Universidade de Toronto, a Universidade de Oxford e 10 das maiores farmacêuticas do mundo para estudar um tipo de molécula chamado quinase, que serve para... É uma molécula, quando você identificar o que ela faz direitinho, você consegue descobrir drogas ou descobrir maneira de afetar como é que ela funciona na produção de proteínas ali. Esse laboratório, além de ser financiado por 10 das maiores farmacêuticas do mundo, a gente conseguiu introduzir uma farmacêutica brasileira nesse time aí. Então ela também vai se beneficiar, uma empresa farmacêutica daqui. De novo, tudo coisa de cientista do Brasil que é capaz de dialogar com os melhores cientistas do mundo em campos como esse aí. Ou meio ambiente. Isso aqui, olha só, olha essa resolução da Secretaria do Meio Ambiente. Aqui está dizendo, Secretário de Estado do Meio Ambiente, artigo isso, aquilo, e diz, considerando os resultados obtidos pela equipe de pesquisadores do projeto Biota FAPESP, aí ele vai fazer a lei sobre conservação ambiental. Quer dizer, eles estão fazendo a lei sobre conservação ambiental com base nos resultados que cientistas, financiados pela FAPESP, pelo CNPq, pela CAPES, pela FINEP, tá certo? Pela FAPEMIG, pela FAPERJ, descobrem coisa e ajudam o governo a fazer lei para conservar melhor o meio ambiente. De novo, ciência e tecnologia feita por brasileiros, no Brasil, que ajuda o Brasil a ser um lugar melhor. E olha esse outro caso aqui. Muitas vezes, vocês já devem ter visto isso, as pessoas falam, ah, mas no Brasil faz muita ciência e tecnologia, mas é inútil, não serve para nada, não sei o quê. Eu mostrei para vocês vários casos que servem. Olha mais esse aqui. Os alunos, principalmente, e alguns professores da Unicamp, nos últimos 25 anos, criaram 454 empresas. 454 que ainda existem, tá certo? Últimos 25 ou 30 anos. Gerando, no ano passado, mantiveram quase 22 mil empregos. Quer dizer, 22 mil pessoas tiveram emprego porque
uns 1.000 alunos da Unicamp tiveram a ideia de fazer uma empresa para fazer uma coisa, para fazer um aplicativo. Vocês usam iFood? Está aí nesse meio aí. Um dos alunos da Unicamp fez esse troço do iFood. Está certo? E essas empresas somadas faturam por ano 3 bilhões de reais. O orçamento da Unicamp de um ano é 2 bilhões de reais. Então, você conseguiu fazer uma máquina que gera 50% a mais do que aquilo que custa todo ano para os brasileiros, pagando imposto, fazendo coisa e fazendo todo tipo de coisa. O iFood é dessa aqui, da Movile, tá certo? Positron, que faz o negócio dos alarmes dos carros. É um monte de Grialli, faz impressão digital. Quer dizer, muito tipo de empresa, tá certo? Muitas universidades no Brasil teriam figuras dessas. Eu não sei por que as outras universidades não fazem a figurinha, tá certo? Mas é questão de fazer e mostrar que tem e que a coisa acontece. Então, você vê, ciência e tecnologia não é que vai ser importante para o Brasil, já é super importante, tá certo? A vida dos brasileiros é melhor por causa de ciência e tecnologia criada por brasileiros no Brasil, é claro, em comunicação com o mundo, usando as coisas do mundo, porque nenhum país é autossuficiente em ciência e tecnologia, mas nós sabemos fazer a nossa parte para gerar esses benefícios. O essencial de criar essas coisas é a história de ter profissionais bem educados em boas universidades e ter um sistema onde tenha pesquisa nas empresas, nos hospitais, no governo, e pesquisa em universidades e institutos, cada um fazendo a sua parte para ajudar o Brasil a ser melhor usando ciência e tecnologia. Muito obrigado.